Nós avançamos agora ele, para o nosso convidado, que nos tem ele conosco e que também vem abrir show da manhã, Gilson Silva, abrir programa com o tema Jean Crescer. Bom dia, bem-vindo ao show da manhã, Gilson. Da espera, meu dia, se começa direito. E a nível musical, já não hoje, mas coisa se está correndo direito. Álbum já está na rua, quer saber? Antes de tudo, então, falo bom dia também para todo o Cabo Verde. Álbum, graças a Deus, está direito, está também direito, Cabo Verde, você sabe também. Agora, esse álbum tá marca também uma etapa de muita luta, um percurso de muito esforço para a Mori. Chega num CD que faz,
é preciso muito a caminhar e que às vezes nem alguém quer saber que é algo que é. Exatamente, é o trabalho, o esforço para poder chegar àquele ponto ali. Agora, quem é que está para trás desse trabalho, dessa produção, que sempre por conta com ele? Nesse trabalho, essa Capizone, que está na França, e por ser aí com cheiro Chopa, mas ele trabalha com ele Cimeiro também. Depois da promoção de Maica Monteiro, que é artista no momento ali que se faz show, produção também. Mas a produção foi tudo feito na Portugal ou na França? Foi tudo feito na França. E bom, nesse momento, é um calverdiano que vive na França e está trabalhando na música, pode falar de lá para ali, para uma calverde é um mercado, mas também ali tem produtores que pode trabalhar com ele. Exatamente. Eu queria mais oportunidade de trabalhar na Cabo Verde, mas tipo, mais trabalho lá, depois fazer mais negócio de alguém estalindo, aproveitar a concha de produtor para trabalhar também com esse também. E 2016 e marca lançamento de álbum ou ainda e é um trabalho que foi que saiu numa altura mais séria? É um trabalho que foi de fazer um mês e poucos, ainda que... Isso é recente. Exatamente. Então, isso tudo na fase promocional. Que é exatamente. E é para aquele aqui, o Bancal Verde, ou se aproveita mais é para férias? Não, bem que ele mesmo para fazer para promover mais. Exatamente, isso. Agora, é um trabalho que também é também acompanhado de videoclipes, ou nesse momento ainda é só parte de áudio que está apresentado? Nossa, está 12 faixas de áudio, também essa 6 faixas de videoclipes também, né? Agora, que linha musical que te define igual Gilson Silva? É tudo que zomba ou te explora outra linha também? Se você está falando na vida, nunca sabe, né? Nesse momento, ali, você não explora mais. E... Você não naquela área, não pode chegar num conhecimento, tinha que pôr baseado em um gosto também. Tudo que é variante, claro, tem música na casa, na Bucaso, o Boachel também, ou o Boi Primeiro na família? Não, nunca tinha na casa. É uma coisa que, se manda falar, uma inspiração divina para morar. É uma coisa que a gente vê, por fazer com o tempo, trabalho pouco a pouco, depois a minha parte, começa a explorar, depois, hoje, graças a Deus, a gente chega naquele ponto ali. E é um trabalho que foi tudo produzido esse ano, ou já tinha mais tempo que você serve para produzir? Você faz volta de 4 anos que você está trabalhando, que está trabalhando até hoje. E nesse momento, você sabe Macau Verde, você está recebendo, onde e onde, igual que alguém poderia te aceder, já está distribuído nas lojas para ali? Ainda na loja não, mas você distribui já, a gente tem ele só para distribuir. Primeiro, você não promove, passa na rádio, mas antes de ir bem, ainda deixa em alguns pontos sim, que pode, a pessoa pode... encontrar. E já tem alguma agenda de show ali para a praia, para Cabo Verde, ou ainda está na contacto? Ainda não, ainda está na contacto. Como nessa fase, hoje você faz 9 dias que está ali, ainda está com pouco dia ali ainda também. Você tudo está organizado ainda. Exatamente. Não te deseja sorte, não te agradeço também por estar ali com nós no show da manhã, e vamos a ver de ali para fim de ano, quem sabe, está trazendo mais novidades desse mesmo álbum. Exatamente, sempre no trabalho, do amor que terá. Vamos a ver, exatamente. Hora de fecho de show da manhã e tempo de despedir com música. Se mas não começa e ainda não tem tempo, go, e de ouvir ainda Gilson Silva, que é nosso convidado, pois, que tem ali para nosso CD e DVD, esse álbum que é Jean Crescer, e tema também que abre programa, mas gospel, ficha, quero que você deixe com ele, Gilson. Você deixa com o Pirelara, que é o funaná, que é a tradição de terra. Pirelara. Exato. Pirelara ali é um funaná para nome, e mas também para assistir, para a maneira que eu falei, foi na fincada. Esse trabalho ali, e mais uma vez, distribuído na onde, né, só na Portugal? Está na Portugal, também está na França, depois Cabo Verde já vem com CD, de ponta começa a ter divulgado naquele ponto, sim, para públicos começa a procurar. E para que as pessoas que sempre jurou a realizar o sonho de Jean Crescer, o que você tem para falar? No fundo de mim, eu faço grande, grande obrigado, se esta presidente que está hoje, ainda creia que estava ali, porque eu já me mesmo. Junto comigo, eu te apoiava sempre, mesmo de longe, eu falo sempre, amigos, amigas, graças a Deus, sempre nos apoio, nos contribuiu para aquele álbum ali, que graças a Deus hoje está contente, está feliz, está na Cabo Verde, para partilhar esse momento ali com esse. É um grande, grande, grande prazer enorme. Não te desejo sorte, Gilson, e para o bom regresso também para o show da manhã, com o próximo álbum e próximos trabalhos e com a agenda de espetáculo também. Não te tenho tudo gosto, não recebeu. E é com ele que não te ficha, Gilson Silva, se ele está apresentando Jean Crescer, se primeiro trabalho CD e DVD, que está disponível nas lojas na Portugal e brevemente também na Cabo Verde. Não te ficha, segundo bloco de show da manhã, com o convite para que era pouco na terceira parte. Até já. Let's go.
Moshi Chopesa, Tuna Recheta, Pepa Pamori. Vamos, menino. Que tem que grava? Nem panta breca. Bucatea, pepanha leva, menina, vou queimar.